Jota Caquinhos. Cu. É, senhoras e senhores, aloha no povo, aloha novamente a todos e todas, igual a mim. Obrigado. E é isso aí, mais um vídeo de Dragon Ball FighterZ. FighterZ é o Fighter nas partidas ranqueadas, meus amigos. Valendo vitórias, valendo os pontinhos, valendo rank, né? Nesta porra, nesse jogo, dessa caralho, essa delícia. É, delícia não sei, porque eu já estou perdendo meio que a vontade de jogar esse jogo. Pois é. Mas, olha lá. Eita, é. Carinha já avançou um nível a mais do que eu. Depois da última lá, meu Deus do céu, cara. Que desespero. Eu não entendo. É porque a dinâmica do modo online é totalmente diferente, obviamente. Ó, tô rimando tudo, cara. Totalmente diferente do modo arcade, do modo história, do modo single player aqui desse jogo. Então, né? E como eu não joguei muito o modo online dele, aí eu me fodo. Que eu aperto pra trás pra defender, ele fica pulando que nem um saci, e eu me desespero também. Ai, meu Deus, eu fico desesperado, eu fico apertando quadrado que nem um doente, eu esqueço de fazer os combos. Ah, é uma maravilha isso aqui. O jogo faz com que você se desespere. Que o cara vem que nem um doente pra cima de você apertando quadrado também, só fica fazendo isso. Ai, enfim. Ele não foi. Legal. Suas condições de luta desejadas? Ah, eu não acredito. Eu não tinha nível pra lutar contra ele. Legal. Interessante. Será que eu sou um nível muito alto? Sei lá, outro. Tapion. Não, tá achando rápido, né, pelo menos. Eu acho que eu vou tentar mudar as configurações de rede aqui. É porque eu tô jogando com as portas abertas, né? DMZ ativada, aquelas porra. Mas, cara, tá dando lag, bicho. Eu não sei porque... Ah lá, Gohan... Goku... Sombrio de novo, né? Goku Black de novo, tem que ter. Senhor Vegeta... Senhor Vegeta... Ele é bom, mas... Ah, tem que saber combar pra ele prestar. Vamos ver. Goku Black também é uma desgraça. Ih, pulou a cutscene, cara. Por quê? É, o ping do cara aqui tá bom. Ah, sério, você vai fazer isso então. Tá bom. Nossa. Que? Eu apertei primeiro, mas beleza, tá bom. Ah lá, cara. Eu fiz o negócio pra baixo e não vai. Vamos fazer um combinho aqui. Eu já vou até trocar. Troca! Ah, meu Deus! Ah, vai no triângulo mesmo. Não. Tá vendo? Eu me desespero e eu faço merda, cara. Olha lá, que merda. Ai, Jesus Cristo. Nossa, cara. Ah, velho. Ah, como é que faz, overhead? Ah lá, ah lá, ah lá, ah lá, ah lá, ah lá. Eu fiz primeiro, né? Eu tava defendendo, cara. Nem vem. Ai, velho, não dá pra entender, cara. Eu aperto primeiro, bicho. Eu troquei pra quem? Ah, porra. Ah,
Ah, meu Deus, o que, que eu fiz? Ai, meu Deus. Agora eu confundi tudo. Ah, meu Deus. Que... Velho! Ai, meu Deus. Caraca! Vamos ver aqui o que dá pra fazer com ele. Beleza. O cara só vai ficar na defensiva. Bom, eu não sei como fazer ele. Deixa eu ver. Ah, meu Deus! Olha lá! O que, que eu fiz, cara? Ah lá! Meu Deus! Aí o dele pega, né? É impressionante. Aí, ó. Dele pega bonitinho quando eu vou. O meu não pega, cara. Eu tento fazer essa merda, mas não vai. Que lixo, cara. Vou tentar de novo no... Aí. Ai, meu Deus. Ele tava socando do outro lado. Vai ficar... Eu apertei... Ah, meu Deus do céu, cara. Olha isso. Eu aperto a perseguição e não faz, cara. Olha, eu não entendo, cara. Eu não entendo, sério. Não dá pra entender. Vai ficar no desespero também aqui. Oh, Majin Buu. Meu Deus, que mentira. Quê? Aí, agora vai. Isso aí, Majin Buu. Ele pega. Impressionante isso, cara. Troca! Meu Deus! Troca! Puta que pariu, bicho! Ele não troca! Vai! Ah, velho, olha isso, cara! Meu Deus do céu, cara. Ah. Olha isso. Quer ver que pegou ainda? É isso. Mano, ridículo. Ridículo, ridículo, ridículos. Eu sinceramente tô tentando aprender esta porra. Dos outros pega, o meu não pega. Que lixo, cara. Puta que pariu.
É mais uma, né? Fazer o quê? Temos que aprender essa porra. Não dá pra entender. Os caras vêm, aí eles param de apertar quadrado. Eu faço alguma coisa por baixo, por cima. Tento fazer e não vai, cara. Não vai. Que raiva, bicho. Ah, bom. Vamos ver. Por isso que eu tô me desanimando com essa porra. Não vai, os dos outros vai, o meu não vai, cara. É um lixo isso. Aí eu vou andando pra trás pra defender e não defende. Ai, meu Deus. Tem que ter calma nesse jogo, tem que ter calma. Não, não, não tem como ter calma nessa porra também. Ai, só choro, né, Jota? Só choro, só choro. Ó, bichinho. Eu vou ter que me ativar o modo baiano, ter que jogar esse jogo na calma, senão não faz, não faço nada, vice. Eu sei uns combinhos ali, mas não faço nenhum, porque erro tudo. Fico desesperado, fico só apertando triângulo e não faço nada, cara. Tem que ter calma, tem que ter paciência. Eu vou até respirar fundo aqui. Ai, meu Deus do céu, cara. Perde pra uma porra dessa ainda. Eu nem usei também a investida, né? A investida serve pra quebrar a defesa do cidadão. Eu não usei. Por quê? Por quê? Porque eu tento fazer alguma coisa e não faz, não dá certo. Então... Ô, que demora. Tá vendo? Eu vou deixar vocês apreciando essa demora pra achar a partida ranqueada. Ó que merda. Meu Deus do céu, viu? Oh, ué, o cara já... Nossa senhora. O cara já apertou não ali. Ah, eu fiquei verdinho agora também. Ai, que merda. Acho que agora tá 50%, né? 4 vitórias e 4 derrotas. Mas é. De 8 partidas, é. Eu acho. Não. Quanto é que eu tô aqui? Olha lá, informações... Nossa, não, 12? 2, 4, 4 vitórias e 4 derrotas. 8. Jesus. Na próxima ainda eu vou alterar as configurações de rede aqui também, porque senão tá louco. Eu quero testar. Eu vou fechar as portas de novo, vou deixar tudo na configuração padrão de rede. Quero só ver. Vai que, né? Esses servidores aqui, eles só aceitam com portas fechadas. Essa porra. Beleza. Achou um cara com um nível mais alto que eu, legal. Isso aí. Justo. Um nívelzinho, né, mais alto que eu. Olha que demora que é pra achar a partida, cara. Jesus Cristo. Meu Deus. O cara só ganhou 2. 20 partidas e 2 derrotas. Aliás, 2 vitórias. Jesus, sobrevivente do planeta Vegeta. Se eu perder pra esse cara, eu não vou mais gravar vídeo. Não vou. Vou me aposentar. Nem comecei, já vou me aposentar. Amaciou. Vamos ver, né? O hit é só no chão, cara. Ele não faz nada no céu, não tem nenhum ataque à distância. Ah, errei de novo. Pra variar. Legal. Ah, erro de novo! Meu Deus, cara. Isso, Freeza. Porra, mano. Ah, não. Não, não, não. Isso! Aí, ó. Ah, meu Deus. Eu vou tentar fazer o meu combinho novo aqui nele. Um combinho que eu estou aprendendo. Ah, meu Deus. Não é esse. Mas dá pra fazer. Meu Deus. Tá, e aí, fi? Ai, não. Ai, oh, Jesus Cristo, viu? Vamos trocar então. Troca!
Meu Deus do céu, cara! Troca! Olha, ele pede assistência, velho. Vai tomar no cu, cara. Quê? Vem então. Eu vou fazer um combinho bosta aqui, não. Cadê a investida, né? Tá que pariu. Vamos ver. Eu errei de novo. Meu Deus do céu, velho. Ah, meu Deus, cara. Oxi. Nossa senhora, a merda que eu fiz. Ah, não! Era triângulo, cara. Chegou. Já era. O louco morreu também? Oxi! Oxi! Ok, então, né? Vai no triângulo, então. Ah, meu Deus. Ah, errou. Hã? Ah, mano, não é possível. Agora é minha vez de usar. Quê? Tchau, você. Ah, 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 certo. Ah, velho. Ah, vai no quadrado mesmo. Ai, Jesus Cristo. Ah, vai. Meu Deus do céu, cara. Só estresse. Quase que eu perco com uma porra dessa, cara. Eu não vou mais jogar essa merda. Eu não vou mais jogar essa merda. Mano, revanche isso. Muito obrigado. Quase que eu perco. Não, não vou. Nossa! Ah, meu Deus. Eu acho que defende, né, em cima. Quando eu tô pulando, defende. Mas não aqui. Ah, claro. Deus do céu. Ah. Aí, ó. Que maravilha. Que maravilha. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei se é comigo. Vamos ver se eu caí da sala. Se for... Justo quando eu comecei a acertar ali, eu não sei se vocês perceberam que quando ele pula, eu pulo, ele não faz nada. É o ping, cara. É o ping que me fode aqui. Eu tento fazer alguma coisa. Eu tento. Bom, foda-se. Gerenciar a entrada. Cadê? Aqui. Foda-se. Chega. Quase que eu ainda perco pra uma merda dessa. Deixa eu ver se eu... Não. É aqui. Tanta coisa aqui nesse menu também, que Deus livre, cara. Ganhei ou perdi? Tá, contou só aquela vitória só. A minha queda não contou. Eu vou ter que mudar as configurações aqui de rede, cara. Não é possível. Não é possível que os servidores sejam tão ruins assim só pra mim. Eu não sei se tá pra todo mundo também. Bom, enfim. Foi mais aí uma partida, né, senhoras e senhores, de um modo a partida ranqueada. Deus o livre, cara, eu não vou jogar, né, já está merda. Quase que eu perco ainda pra aquele cara, velho, pelo amor de Deus. É pedir pra ser chamado de cotoco. Bom, é isso aí, galera, valeu, em tese, mané, é nóis.